Você? Três. Quem aqui só vê uma? Três. Quem vê uma? Você agora voltou a ver só uma. Você viu duas. Você viu três. Você consegue ver mais do que três de uma vez só? Ninguém aqui nesta sala. Se não consegues nem ver fisicamente mais do que 50% de um objeto que está à tua frente, como nós farias com as ideias? Como farias com o relativismo? Como farias com a inércia? Como farias com o mundo da saúde? Como? Se nós isso aqui só temos essa visão limitada, física, tacanha, miúda, imagine do resto, que pouco lemos, pouco entendemos, pouco buscamos. Nos formamos, entramos na nossa profissão. Eu ainda, no meu caso, brinco com os agrônomos modernos, tenho um currículo mais eclético, mais antigo, vim da extensão, mesmo assim me considero miúdo, tosco. O que ele quis dizer para os alunos? Veja só. Você quer ver mais do que uma face? Quer? Por favor, faça alguma coisa para ver mais do que uma. Como é que você faria? Que tal você? Faz o que você quiser. Como é que você faria? Menina, você foi chamada para ver mais do que uma face. Por favor, o que você vai fazer para nós assim? Vem, você quer. Está vendo quantas agora? Três. Ah, bacana, né? Quer ver alguma face nova, alguma outra cor também? Tem faces? Vamos aplaudir, já vamos lá então. Queres ver coisa nova? Tira a bunda da cadeira. Queres ir numa cooperativa forte? Vem para casa. Quem não tem desculpa para não vir? Quem não tem hoje em dia? Antigamente você convidava alguém e ela ficava sem desculpas para dizer que não tinha onde ir porque tinha outro compromisso, porque eles não haviam. Ela então falava que uma dor de barriga, não sei o quê, bebia com a mulher. Bom, conclusão interessante disso aqui, uma delas é a nossa pouca visão sobre tudo. A outra é interessante e simples, é você vai ao encontro. Enquanto eu virei, você viu as faces que eu quis, eu mostrei o que eu queria para você. Mas eu estou convidando para você ver além do que eu vou dizer, que pode ser muito pouco. Nós precisamos fazer isso com a nossa mente, quem sabe todos os dias, de vez em quando, e nos